Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Mais uma vez estamos aqui no canal SOS Orquídeas e o Fantástico Mundo Natural. Eu sou o professor Aguinaldo e hoje nós vamos continuar falando de espécies. Eu dei essa introdução lá no vídeo anterior, quando nós falamos dos catacétons, né? Tinham alguns floridos e logo teremos mais. E agora eu disse que nós vamos falar de outras espécies que também são interessantes, que nós precisamos aprender a cultivar outros tipos de plantas também para podermos manter uma diversidade dentro do nosso orquidário para favorecer o cultivo. Talvez essa plantinha aqui, ela atrai alguns insetos, por exemplo, que combatem cochonilha, combate ácaros, né? E isso pode favorecer. Vocês viram aí no vídeo de introdução que o professor colocou, né, e aproximou as flores dessa planta aqui. Aí o professor vai aproximar mais uma vez aqui no vídeo, para vocês darem uma olhadinha melhor aí. Olha que plantinha fantástica! Que plantinha show! Essa daqui é uma planta da família da Érea. Essa é a Érea elata. Nós temos várias Éreas, né? A mais famosa de todas, a mais conhecida, é a Érea iacintoides, que é a chamada flor pipoca. Parece umas pipoquinhas assim na haste, né? Mas também uma planta muito bacana. E essa daqui, a Érea elata. Olha que showzinho de planta. O professor transplantou ela aqui nesse vasinho maior, né? E ela deu muitas hastes florais. Olha que bacaninha, que show você ter uma plantinha dessa aí no seu orquidário florida assim, para poder você apreciar essa floração. Isso é uma coisa espetacular, é fantástico. É o fantástico mundo natural. E agora, você já se inscreveu no nosso canal? Então se inscreva, faça parte aí do nosso canal. Estou esperando você. Vamos ver outras plantas. Vocês estão vendo ali atrás? Que catleia será aquela, hein? Grandona, né? Linda, né? Vocês viram lá no vídeo? Alguém sabe que catleia é essa? Coloca aí no comentário. Professor, antes do senhor explicar, eu já sabia que aquela é uma catleia tal. Coloca aí. Vamos ver se alguém já sabe. Nós tínhamos mudas daquela catleia no segundo festival SOS Orquídeas. Várias pessoas adquiriram e eu sempre dizia lá no dia que eu apresentei a planta. Essa planta, ela é um show. E é a minha. Como ela é uma planta mais antiga, então vocês sabem que as espécies, elas se adaptam ao seu ambiente, né? E aquelas plantas o professor trouxe de outro lugar. Então, naquele outro lugar, naquele outro ambiente, elas floresceram antes, né, no período correto. E aqui onde eu moro, elas atrasam um pouco a floração. Então, ela está florescendo agora. Aí eu quero que vocês vejam e aí vocês já fiquem aguçados. Nossa, mas quando será que vai ter de novo? Para que você possa adquirir a sua. Então, mais uma vez aqui a Érea elata e a sua exuberante floração de flores estreladas. E essa toceirona aqui também, a qual já houve várias mudas disponíveis para venda, e eu vi, se eu não estiver enganada, acho que foi a Lilian, colocou lá no grupo do SOS Orquídeas, a sua Aspásia lunata florida. Olha a minha, como está linda, olha. E olha o vegetal, como a planta está saudável, bonita, né? E ela produz mais de uma flor na mesma haste, né? Então ela sai a florzinha, cai e vem uma outra, né? E as flores são muito bonitas, ó, bem atraentes, elas se destacam entre a folhagem, olha, muitas flores, ó, que top! Quem não quer ter uma toceirinha assim de Aspásia lunata? Plantas de fácil, baixo custo, né, entouceram rapidinho. O professor acho que vai fazer mais algumas mudinhas aqui. Tem umas mudinhas já saindo do vasinho, né? Vamos tentar aí fazer mais algumas mudinhas para disponibilizarmos para venda, tá? Mas por enquanto não tem. Só tem essa daqui que é a do professor e ela está muito
Muito bem, olha que bacaninha. Tudo isso, olha, apenas com a nossa adubação orgânica com torta de mamona. Né? E, claro, o professor anda pulverizando contra cochonilhas, né? Porque isso são rotinas que nós temos que fazer, tudo bem? Então, olha aqui mais uma vez a nossa Aspasia lunata. Agora eu vou mostrar duas micro-orquídeas muito top, mas muito top mesmo. Quem gosta de micro-orquídeas vai ficar encantado com elas. Pessoal, olha isso daqui, ó. Olha bem, as hastezinhas, ó. Aproximar aí para você ver melhor, olha. Essa daqui é a Zygostatis dartirisa. Olha aí, tá numa plaquinha de madeira, olha. Olha o enraizamento, tá vendo, ó? Toda enraizada, olha as hastezinhas, elas são firminhas, ó. Você pode virar de cabeça para baixo que ela fica ainda retinha, ó. Só que elas saem assim, ó, pendentes, olha. Flores esverdeadinhas, a planta é bem pequenininha, olha. Muito show mesmo essa planta aqui. Um espetáculo de Zygostatis, olha. Quem não quer ter uma Zygostatis dessa? Tenho três dessa daqui, olha que show. As outras estão com as hastes. Quando elas florescerem, eu mostro para vocês. E essa daqui, ó, é a Espiclínia marginalis. Olha as florzinhas, gente. Vale a pena, né? Olha que show. Ela parece uma acianteira grobe, mas as flores são bem diferentes. Elas são mais pequenininhas e são branquinhas, assim, um amareladinho bem pequenininho. E elas florescem várias vezes. Ó, aqui tem hastezinhas, ó, que já floresceram, ó. Não sei se é porque ela está fora do seu habitat, né? Pode ser isso. E ela floresce mais de uma vez, mas já enraizou bem, ó. Aqui do ladinho da casquinha, ó, várias raízes. Essa plantinha aqui, eu ganhei de um amigo meu que eu nunca ouvi pessoalmente, mas foi o Daniel que mandou para mim. E essa daqui, ó, quem mandou para mim foram dois amigos meus também, foi o Fabiano e foi o João Paulo. É, o professor tem esses amigos onde nós fazemos algumas trocas de plantas, né? Então, aí o professor recebeu essas plantinhas aqui desses amigos meus. É muito legal, muito obrigado e um grande abraço para vocês aí. Tá, então vamos ver agora a nossa catleia misteriosa que está ali atrás. Vamos ver. Fala a verdade, gente. Isso aqui não é um show. Um show. Olha que plantona linda. Quem será que adivinhou que catleia é essa? Essa daqui é a catleia granulosa. Granulosa, uma espécie do Nordeste brasileiro, e ela é a planta símbolo do Rio Grande do Norte. Olha, gente, o tamanho dessas flores aqui. Vou aproximar aí para você ver melhor um pouquinho o tamanho dessas flores. Olha que coisa espetacular, parece plástico, né? Um labelo lindo, olha. E essa planta, ela é uma planta que se desenvolve lá na restinga, né? Nas restingas, lá nos areizais, lá do Rio Grande do Norte. Nunca fui lá, não. Mas eu já vi vários vídeos dos habitats, ela dá entre meias folhas, os arbustos, assim, ela dá plantas bem longas, né? É das plantas caneludas. Mas eu sempre disse nos vídeos de vendas que, pessoal, essa catleia é muito bacana. Ela é muito bacana mesmo. Quem adquiriu aí, eu acho que deve estar muito feliz. E se eu não estiver enganado, acho que tem mais uma planta ainda disponível. Se tiver mais uma planta disponível, eu coloco lá no grupo do SOS Orquídea Vendas, tá? Se não colocar, é porque não tem, tudo bem? Bom, e eu quero, junto com a nossa catleia granulosa, pedir a você que está nos assistindo aí que se inscreva no nosso canal. O professor está sempre pedindo isto, né? Se inscreva,
faça parte aí do nosso canal, participe aí dos nossos vídeos, acesse os links do grupo do WhatsApp que nós temos aqui. Temos dois grupos, um para dúvidas, perguntas, colocar suas fotos das suas plantas e o outro específico de vendas. Então o professor tem um grupo lá específico de vendas, onde você pode adquirir algumas plantas. E lá no grupo de vendas tem um vídeo de vendas também. Então participe aí, se inscreva, ative o sininho das notificações. O professor está sempre colocando o convite dos vídeos de vendas, mandando no particular, está postando lá no grupo, participe, tá? O professor fica muito contente com a sua participação, tá bom? E com a nossa cateleia granulosa eu me despeço de vocês e ficando aí o convite para os nossos próximos trabalhos. Participe aí conosco. Grande abraço e tchau, tchau. Até mais.